Olá, pessoas! Tudo bem? No vídeo de hoje, nós temos, para surpresa de todos, um unboxing, sim! Mas, antes de tudo, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos e vamos fazer esse canal crescer. Então, bora lá! Bom, gente, antes de começar esse unboxing, eu vou mostrar alguns livros que eu comprei, já fui abrindo no decorrer desse ano, e outros que eu ganhei de uma colega, de uma amiga, tá? Então vamos lá. Vou começar pelos que eu ganhei. Ganhei nada mais, nada menos do que O Nome do Vento, A Crônica do Matador do Rei, primeiro dia, do Patrick Rothfuss, sei lá como é que fala esse nome. E já ganhei o segundo também, O Temor do Sábio, A Crônica do Matador do Rei, segundo dia. Eu estou super animada para ler esses livros, eles estavam na minha wishlist, então foi um ótimo presente. E eu ganhei também uma trilogia da minha amiga, que é O Clã dos Magos, A Aprendiz e O Lorde Supremo, Trudy Canavan, que escreveu. Agora eu não sei se é homem ou mulher, então, Trudy Canavan. Então eu ganhei esses 5 livros e mais alguns dessa minha amiga, mas os outros estão lá em cima, então preferi não pegar. Então, muito obrigada, Samantha, pelos livros. Aí, o que eu andei comprando? Vamos lá. Essas promoções, né, que a gente cata por aí. Eu comprei Querida Kitty, né, que é o diário de Anne Frank, só que seria numa forma, na forma que a Anne Frank queria que o diário saísse, sabe? Então, eu acabei comprando, ele é normal, tá? Folha de guarda, olha que coisinha mais linda. Mesma coisa. Então, diário de Anne Frank. Eu comprei o tão falado Peso do Pássaro Morto também, da Aline Bay. Eu escuto muita gente falando desse livro aqui e eu sou super curiosa para ler. Então também aproveitei uma promoção e acabei adquirindo. Outro livro que eu adquiri foi O Navio Negreiro e outros contos, né, de Castro Alves. Então, mais um livro da dona Dark Side Books. Opa! Tô Dark Side na cabeça porque eu unboxing da Dark Side. Então, mais um livro da dona Antofágica. Sempre vem com esse cartãozinho postal. Deixa eu pegar uma parte que tenha ilustrações. É um trabalho caprichadíssimo que a Antofágica faz. Caprichadíssimo, sou apaixonada nisso. Então, O Navio Negreiro. Alguns livros acadêmicos, né, paradidáticos. Esse aqui é a Independência do Brasil, da editora Contexto. Práticas de pesquisa em história, também da editora Contexto. E A Formação das Almas, do José Murilo de Carvalho. Esse livro aqui que é o começo da República Brasileira, tá? Tem algumas imagens nele, coisas bem legais falando do início da nossa república. Folha branca, mas tudo bem. Esses livros aqui são ótimos para ler. É por último, mas não menos importante, Macunaíma, do Mário de Andrade. Nessa edição lindíssima da Antofágica, que também vem com esse cartãozinho postal. E o livro está maravilhoso por dentro. Maravilhoso. Edição impecável da Antofágica. Então, Macunaíma. E esses foram os livros que eu ganhei e comprei nesses meses. Agora vamos para o unboxing, que eu estou super animada. E sim, esse unboxing só tem livros da Dark Side Books. Aproveitei uma promoção da Shoptime e adquiri esses livros. Ainda não tenho estilete, tá? Vai na tesoura mesmo. Por quê? Porque a dona Amazon só tá vendendo estilete. Se comprar de 3 ou 4, sei lá. E pra que eu vou ter 3 estiletes aqui em casa? Não tem porquê, né? Então, a gente usa tesoura mesmo. Ai.
Essa aqui é uma quadrologia? Ah, é uma série de 4 livros. Aí eu, assim, já tava querendo ela há um tempinho, então já decidi comprar alguns. Então, esse aqui é o Jack, o Estripador, né? Rastros de Sangue, Jack, o Estripador. Da Carrie Maniscalco, esses nomes. Odeio quando o livro vem com a amassadinha aqui. Odeio de verdade. Que judiação. Vem com um mapa, que coisa linda. Ai, gente, eu amo essas edições do Darkside Books. É tão característica, né, as edições do Darkside. Muito característica. Vem com algumas imagens também. E eu acho que vai ser uma série de 4 livros bem legalzinha de ser lida. De verdade. Então tá aqui. Estou olhando se veio com mais algum defeito. Ai, eu e os meus livros. Quando vem com defeito eu choro. Eu choro de verdade quando vem com defeito. Ai, também queria muito esses livros. Muito, muito, muito. A caixa já desintegrou. Aqui, desintegrou. Veio com uma propaganda da Americanas. Uma propaganda da Americanas. Podia vir um cupom de desconto, né? Ah, tô vendo que você é nossa cliente. Você gasta bastante, você fala, então nós decidimos te dar um cupom de desconto de 50% na sua próxima compra, né? Em livros. Podia ser, podia ser. Não custa sonhar. Nossa, esse já é maiorzinho. Esse é o mesmo da quadrologia. Acho que é quadrologia mesmo. Rastros de Sangue. Se não me engano, esse aqui é o último que saiu, que é Holmes, o Maligno. Essa capa tá lindíssima, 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 lindíssima. Também vem com um mapa. E o mesmo padrão. Mesmíssimo padrão. Quero ver se eu acho uma imagem aqui. Ai, lindíssimo demais, gente. E falando em Holmes, eu quero ver se eu compro aquele H.H. Holmes, que também a Darkside lançou. Eu quero muito ler aquele livro, de verdade, quero mesmo ler aquele livro. Porque na trilogia Cronos tem um dos livros que a Kate vai pro hotel do H.H. Holmes. Aí desde aquilo eu fiquei super curiosa pra conhecer um pouco mais da história do Holmes, sabe? Então eu quero comprar esse livro da Darkside quando tiver numa promoção. O próximo livro é esse lindíssimo. O Retrato de Dorian Gray. Sério, gente, tá coisa mais linda. Esse aqui é do Oscar Wilde. Olha que coisa mais linda, de verdade. Ai, nossa. Ai. Eu não tenho o que falar, né? Não tenho mesmo o que falar. Aí com fitilho, também tem ilustrações. O corte é colorido, né, em preto. Então, o retrato de Dorian Gray. Coisa linda. Linda. E, por último, nessa caixinha, eu andei lendo Ilana Casoy e Rafael Montes, né? Eu andei lendo nada mais, nada menos que Bom Dia, Verônica. E eu gostei demais de Bom Dia, Verônica. Bom Dia, Verônica é uma delícia de ler, tá? Mas é uma história muito, oh, meu Deus. Então, uma delícia no sentido de ler. Eu li rapidamente. Então, eu falei assim, eu quero ler mais livros da Ilana Casoy. E, aproveitando que esse aqui estava na promoção, eu comprei Casos de Família, Arquivos Richthofen e Arquivos Nardoni. Já ouvi aí alguém falando deles, nossa, gostei do toque da capa. Olho de guarda. Bem legal, isso aqui são as anotações da Ilana sobre o julgamento, o caso, né? Tudo isso está transcrito aqui. Tem a reconstituição, fotos da reconstituição do crime, ó.
Bem legal mesmo. Só que eu acredito que seja um crime mais demorado de se ler. Esse daqui é do Nardone, né? Do Nardone eu não tô vendo nenhuma foto, nenhuma fotografia da reconstituição. Mas enfim. Então, estou preparada para ler mais de Ilana Casal. Então vamos para a última caixa mais pesada. Ai, ai. Todas essas compras foram na Shoptime, tá? A gente tem que aproveitar os cupons de desconto quando eles aparecem. Acho que eu tô abrindo de cabeça para baixo. Estou abrindo de cabeça para baixo. Parabéns. Parabéns para mim. Muito inteligente a pessoa. Abrindo de cabeça para baixo. Mais um da Americanas. Aí já veio até rasgado. É mais fácil pra mostrar. Já que veio esse. Nossa, ele tá torto. 3 horas depois. Bem torto, mas dá pra consertar. Enfim. Edgar Allan Poe. Medo Clássico, volume 1. Queria muito esse livro do Edgar Allan Poe. Também tem um Medo Clássico 2, que eu também quero. Só o padrão Dark Side Books. Nossa, ele é muito bonito, gente. Olha que coisa linda. Muito bonito mesmo. Só está um pouquinho torto. Nada que ficar na estante não endireite. Aquelas noiadas com o livro. Pra ver se ele não veio descolado. Senão tem que mandar devolver. Ah, aqui tem 5 livros. Melhor ainda. Sabe, eu não queria... Né, aproveitando que eu vou mostrar, eu não queria investir na Criminal Scenes da Dark Side. Eu só queria alguns livros pontuais, mas eu começo a ver séries, filmes, tudo que envolve serial killer, essas coisas eu gosto de assistir. Infelizmente eu gosto de assistir. Então, eu pensei que o livro veio todo amassado, mas é do livro mesmo, da foto. Eu decidi comprar. Então esse aqui é Killer Clown, do John Wayne Gacy. Não, pera aí, gente, só um segundo. Antes de eu falar... Nossa, antes de eu falar besteira. É Killer Clown, Retrato de um Assassino, Terry Sullivan e Peter McKay. Eu acho que o nome do Killer Clown é John Wayne Gacy. Acertou! E é isso. Então, como eu tava falando pra vocês, eu decidi, né, como vocês viram com o livro da Ilana, ler mais sobre Crime Scene. E bora lá. Já que eu decidi ler, não vou ler todos da Dark Side, não são todos que me interessam, mas um outro eu acabo me interessando, sim. Agora, o tempo que eu vou ter pra ler todos esses livros, só Jesus sabe. Porque, olha... E esse aqui é Rastro de Sangue, Príncipe Drácula. Esse é o primeiro dessa quadrilogia, que também tem mapa aqui na primeira folha. Também tem algumas imagens. E é isso. Príncipe Drácula. E é isso, gente. Aí só falta um que não estava na promoção de... pra completar, que eu acho que é do Houdini. E acabou essa série. Então já tenho 3. Esse é um livro que eu queria comprar já. Confesso que eu já queria comprar ele. Só que a capa dele fica assim, gosto, não gosto, gosto, não gosto. Estranho demais. Mas eu falei, eu
quero ler, saber mais sobre, porque a série que eu vejo, que é a série que eu via, né, que passava que passa na Netflix, só que não tá tendo mais temporadas, né? Qual é o nome da série? Aquela série de investigação policial da FBI que vai atrás de serial killers. Aquela série é excelente, qual é o nome dela? Eu tenho um livro que fala o nome da série, gente. Ai, meu Deus. Mindhunter. Mindhunter. Pronto. Fala um pouco sobre o BTK. Só que não muito, né? Talvez eles estavam dando abertura pra continuar, mas eles não continuaram a série. Então, Máscara da Maldade, BTK. Eu não gosto dessa capa, de verdade. Mas eu quero ler o livro, então. Edição padrão da Arcside Books. Gostei do digital aqui. Então, BTK. E por último, que eu também queria um tempinho. E acabei adquirindo esse livro. Eu acho lindíssimo, de verdade. Parece que é uma bíblia. Star Wars, a trilogia. Ai, gente, é lindo demais. Lindo demais. Então vamos abri-lo. Ai, tem... Como é que fala? Ele não é liso, sabe? Tem esses branquinhos, tem tipo um degrauzinho, não sei explicar. Há muito tempo, em uma galáxia muito, muito distante. Ai, sou apaixonada em Star Wars. Apaixonadíssima em Star Wars. Ah, ó, esse aqui é Uma Nova Esperança, o Império Contra-Ataca e o Retorno de Jedi. Então esses aqui são os últimos filmes, só que é a ordem correta, né? A sequência correta de Star Wars. E é normal, gente? É só diagramação normal, não tem imagem, não tem nada. Mas é lindíssimo. O corte é todo preto, tem bem fitinho. Então, uma bíblia chamada Star Wars. Então, gente, isso aqui, mais aquele tanto que está ali que eu não vou pegar, porque eu não vou conseguir pegar de verdade. São todos os livros que chegaram pra mim desde janeiro, fevereiro. Não sei, eu fui comprando um, achava o outro em promoção, fui comprando outro. Então é isso, foram todos esses livros, foram compras ótimas, livros que eu quero ler de verdade, que eu quero ter na minha coleção. Então, não deixe de se inscrever no canal, ativar esse sininho, compartilhar esse vídeo com um amigo. Vamos fazer esse canal crescer. Um beijo e até a próxima!